Teatro Empírio, hoje uma noite especial, uma atração muito especial. Renato e seus Blue Caps se apresentarão hoje nessa linda noite em Leme. Sejam bem-vindos, grande prazer recebê-los. Obrigado, o prazer é nosso estar aqui, Leme. Prazer muito grande. Esperamos agradar. Esperamos que o nosso show agrade. É um show que a gente já vem fazendo já há um bom tempo pelo Brasil afora aí. E o resultado tem sido melhor. A gente só torce para que aqui também aconteça isso. Sem dúvida nenhuma. Afinal, agradar, de agradar, vocês entendem. São mais de 40 anos, né, de carreira, de sucesso, de batalha. E agora eu gostaria de perguntar para vocês qual é o combustível aí, o segredo para manter um trabalho, manter um trabalho assim que agrada tanto por tanto tempo. Acho que primeiro é fazer o que a gente gosta, né? E segundo, eu acho que o carinho, isso a gente deve muito ao carinho que o público tem com a gente. Eu acho que 40 anos depois, você voltar, no caso de Leme, eu acho que é a primeira vez, mas a gente, já nessa temporada, a gente fez também outras cidades e algumas que a gente voltou depois de algum tempo. E no Brasil todo, a gente acontece isso, vendo pessoas que, de repente, assistiam um show nosso nos anos 60, 70, está voltando agora, e o público jovem comparecendo também, isso é muito legal. Isso é bacana, realmente, que vocês estão aí agradando várias gerações já, né? Já passaram gerações, né, Renato? É verdade, é verdade. E é uma coisa natural, sinceramente. A gente às vezes comenta entre a gente que a gente não faz absolutamente nada para conquistar o público novo. Não que... É porque a gente sabe que cada geração tem os seus ídolos, tem a sua música, e a gente respeita muito isso. Mas, naturalmente, vem acontecendo, nos 15 anos para cá, uma renovação espontânea, e isso a gente fica sem entender. Às vezes a gente tá vendo, cara, crianças mesmo cantando músicas de 40 anos de idade, e jovens de 15, 18, 20, e vai por aí afora. É claro que não é maioria, mas vem crescendo de uma maneira muito legal, isso só deixa a gente envaidecido. Parabéns por todo esse tempo aí de trabalho, por próximos anos que com certeza virão, muito sucesso para vocês sempre. Obrigado a você pela oportunidade, a nossa querida emissora. E aí, deixar um abraço para o pessoal aqui de Leme, de toda a região aqui, as cidades vizinhas. E estamos aí até quando deixarem. É isso aí. E vocês curtem agora Renato e seus Blue Caps.